Thelma, doutor, estou com coceira que se agrava à noite. Minha urina está muito escura e avermelhada. O que pode ser? Então, Thelma, a gente precisa tomar muito cuidado para poder fazer os diagnósticos diferenciais e não se precipitar no diagnóstico, né? Urina escura, avermelhada, é estranho. A gente precisa entender porque é muito subjetivo isso, né? A gente precisa entender realmente. Qual é a coloração? O que está acontecendo? O que está levando a essa urina ficar pintada, colorada, né? Para que a gente possa então entender realmente o que estaria relacionado ao seu quadro clínico. É muita responsabilidade minha dizer, olha, Thelma, você está desenvolvendo tal e tal sintomas, e tal problemas, né? Tal e tal situações clínicas. Então a minha orientação é que você entre em contato com a nossa telemedicina, converse com um dos nossos médicos, 21 99374 2042. E a partir dali os médicos vão poder lhe orientar e tentar iniciar um diagnóstico diferencial para o seu problema. Mas conversando em termos gerais, não em termos específicos para você, que você não entenda que isso é um diagnóstico para você, e sim um compartilhamento de informações gerais na área de medicina, a urina escura, ela pode estar relacionada com um sangramento na via urinária, né? Um sangramento das vias urinárias altas até as vias urinárias baixas, pode estar relacionado também com a presença de bilirrubinas, né, de elementos do fígado que acabam se misturando com a urina, e esses elementos do fígado acabam escurecendo mais a urina. E, de certa forma, muitas doenças podem estar associadas, né? Então, quando a gente tem um sangramento nas vias urinárias, a gente acaba tendo, tem que investigar o diagnóstico diferencial, se é um quadro infeccioso, se é um quadro neoplásico, se é um câncer, se é uma passagem de cálculo pelas vias urinárias, porque o cálculo renal ele pode migrar do rim, passar pelo ureter, arranhar aquele ureter, né? Passar pela uretra também. O homem é mais comum o cálculo ele acabar impactando, ele acabar deixando a urina mais escura por causa da uretra. A mulher é mais difícil porque a uretra ela é mais curta e larga. Mas o ureter em ambos os sexos tem basicamente o mesmo diâmetro. E quando o cálculo ele migra dos rins e ele vai passando pelo ureter, ele vai arranhando e aquele processo de arranhar o ureter vai machucando e vai fazendo com que haja então o sangramento. E esse sangramento se mistura com a urina e dá aquela coloração na urina. Agora, a questão também da coloração na urina, né, ver avermelhada, sangue na urina, assusta muito, mas a maioria das vezes não é um sangramento muito grande, é um sangramento muito pequeno, porque basta um pouquinho de sangramento, basta uma pequena quantidade de sangramento para poder deixar a urina numa coloração vermelha bastante exuberante, né, e assustar o paciente, tá? Então não é também para ninguém ficar desesperado porque está com a urina com cor de sangue. Agora, há necessidade de fazer o diagnóstico diferencial, há necessidade de se procurar logo um médico, e o diagnóstico diferencial ele vai valer da história clínica, ele vai valer do exame físico que o médico vai fazer e de alguns exames laboratoriais, como exames de imagem, a ultrassonografia, a própria tomografia de vias urinárias, e também exames bioquímicos, né, de análise do componente da urina, que o próprio exame de EAS, que é elementos anormais e sedimentos. A gente conseguiria ter uma ideia do que esteja acontecendo e também identificar um possível quadro infeccioso, até porque a infecção também leva a um sangramento na urina e, consequentemente, você tendo o diagnóstico, iniciando um tratamento para matar a bactéria, aquilo ali melhora também. Mas outros quadros clínicos precisam ser descartados até também, e tudo isso vai depender muito dos sintomas que você está apresentando. Ou seja, eu vou te fazer algumas perguntas aqui para você já deixar anotado e levar ao médico essas perguntas para que você possa então ter um diagnóstico mais preciso dessa hematúria, ou seja, sangramento na urina. Então, a gente precisa saber o tempo desde quando isso começou a acontecer, a cronologia, né? Há quanto tempo começou? Há um ano, há um mês, há uma semana? Você tem todos os dias essa urina nesse tipo de coloração? Ou não? Ou eventualmente é esporádico, ou é diário, ou é persistente? É importante nós sabermos. Você tem dor na urina? Você tem cólica?
na região de baixo ventre, né? Você está também menstruando, mulher menstrua, pode ser também, às vezes, muitas das vezes, uma mistura, né, da menstruação com a urina, e a pessoa acaba se confundindo, né? Você tem algum problema no fígado? Você bebe? Você está com febre? Você está com calafrios? Você já teve algumas hepatites? Tem hepatite B? Tem hepatite C? Já teve hepatite B? Já teve hepatite C? Teve hepatite A? Você está com algum sintoma diferente, algum sintoma na pele, algum rash cutâneo, vermelhidão, ou algumas lesões na pele que você não tinha? Alguma coisa está acontecendo de anormal com o seu organismo nesses dias? Então, tudo isso é muito importante você anotar. Algum remédio você está tomando? Por exemplo, tem pacientes que tomam alguns remédios, como a isoniazida para prevenção de tuberculose, que pode ter a hematúria, pseudohematúria, ou seja, o paciente toma o remédio e a urina sai avermelhada, aquela vermelhidão na urina não corresponde a sangue na urina e sim a coloração que o remédio faz. O que está me vindo à cabeça aqui justamente é a isoniazida, que é para prevenção de tuberculose em paciente que entra em contato com um paciente com diagnóstico preciso de tuberculose, e aí você faz a isoniazida para prevenir pegar tuberculose, né? Se você mora com algum paciente que está com diagnóstico preciso de tuberculose em tratamento. Tá? Então, esses são algumas informações que eu lhe dei, algumas ferramentas de entendimento, justamente para que você possa, então, anotar essas perguntas, respondê-las, entrar em contato com a telemedicina ou com o médico de sua preferência e conversar com um dos nossos médicos ou com o seu médico, já podendo adiantar bastantes informações. Tá bom? Um abraço, Thelma. Obrigado pela sua pergunta.